Terceiro vídeo de hoje, 30 de julho de 2021, na Lídia Araújo Leite, com vocês. Então, estamos no frio, né? Uma onda polar ártica está visitando, inclusive, regiões que nunca foram visitadas antes por tanto extremo frio, e a gente está aqui, né? Então, o que ocorre? Ocorre que eu estou defendendo o ponto de vista de que cada cidadão tem que tomar responsabilidade sobre si mesmo e sobre a família, não só se informando naqueles canais de costume, mas tentando buscar outras fontes de informação, pesquisando mais. Ó, vai sair o horário verão, vamos pesquisar mais o horário. Ó, tá morrendo o passageiro dentro do avião de infarto por causa das viagens, vamos pesquisar sobre o assunto. Então, a gente vai tentar pesquisar sobre todos os assuntos para poder ampliar o conhecimento. O conhecimento é a defesa de todo cidadão. Conhecimento não precisa de você ir para a universidade nem para a escola. O conhecimento basta que você tenha um interesse. A escola, a universidade são interessantes, são necessários, sim. São extremamente necessários e interessantes. Desde que você vá para a escola sabendo o que é a escola, o que você vai fazer na escola e qual a importância da escola na sua vida. Que você tenha realmente domínio sobre o que você quer, os seus objetivos a serem alcançados. A escola é extremamente importante. Quando um aluno chega na escola com os objetivos, com o estímulo da casa, do pai, da mãe, dos irmãos, dos tios, dos avós, ele chega na escola com um comportamento bem melhor da gente como professora lidar do que o aluno que vai para a escola, porque tem merenda, tem que merendar. Do que o aluno vai para a escola porque a mãe não está a fim de ficar com o menino em casa, apesar de não estar trabalhando. Porque quando vai para a escola, porque o menino é muito trabalhoso, muito custoso, e na escola os professores têm a obrigação de resolver essa questão. Então são vários e vários e vários e vários. Ou vai para a escola porque é imposição legal. Então são vários os motivos que levam o aluno à escola. O que nós estamos tendo hoje no Brasil, e está me preocupando muito, é a baixa qualidade de ensino verificado pelas práticas e ocorrências que estão acontecendo, principalmente na medicina. É um nível muito questionável dos nossos médicos, principalmente os que servem à saúde pública. Voltando lá na escola. Ai, mas o que que a escola tem a ver com frio? Ai, mas que papo chato. O que a escola tem a ver com o horário verão? O que a escola tem a ver com essas coisas todas que ela começou a falar no primeiro vídeo, agora eu acho que ela está se perdendo? Não. Eu estou realmente achando você para trazer a realidade, e eu não sou dona da realidade, mas eu quero compartilhar com você o que eu sei, porque eu acho que você é uma pessoa importante. O que acontece é que na escola, eu fui professora de um dos primeiros projetos de escola integral no sul do Brasil. E quando terminou meu período de contrato, eu disse: eu não quero mais. Desempregada com dois filhos no sul do Brasil. E eu deixei o projeto. Muito louvável, não tenho nada contra, não estou falando deles, e são pessoas que trabalham com muito afinco, com muita dedicação. Professor, o coordenador do projeto, não. São minhas convicções e as minhas ideias, minhas ideologias que não foram em acordo. Eu passava 9 horas do dia, eu ia para a escola e ia no transporte da escola, ficava na escola o dia todo. Na hora do almoço, eu tinha que sentar no pátio, almoçar com os alunos e fazer tudo com os alunos ali o dia todo, entendeu? Mudava as turmas. E eu ficava observando os alunos e ficava observando os professores, e de forma que para mim. Eu verifico o seguinte: o pai e mãe são pessoas responsáveis e trabalhadoras. Você quis um filho? Assuma o filho. O seu filho não é obrigação do Estado. A educação é sua. O seu filho não é obrigação da escola. A educação é sua, a formação é sua, o exemplo é seu. O que estão fazendo é o seguinte: colocando os filhos nas mãos do Estado,
em torno de projetos, Bolsa Família, ajuda. Eu também fiz uso da Bolsa Família, certo? Então, o Estado cuida dos filhos enquanto filhos num ambiente educacional. Só que o Estado também exerce a educação e a reintegração à sociedade daqueles que cometeram um crime no sistema penitenciário. O Estado cuida dos idosos que são abandonados pelos filhos ou são largados nos asilos porque os filhos têm prioridades. O Estado cuida dos órfãos, que são crianças abandonadas pelos pais ou tiradas do pai porque os pais tiveram algum comportamento criminoso ou não tiveram suficiência. Vamos voltar à instituição família, cadê? Cadê a instituição família? Se você vai ter um filho, se você quer um filho, você casou ou não casou? Você tem um filho por querer ou porque aconteceu. É uma dádiva de Deus. Cadê a igreja? Não vem mais como dádiva de Deus filhos. Por quê? Porque os filhos estão se transformando em algo muito longe daquilo que os pais idealizam. Muito longe para o lado negativo. Então, quando eu digo as instituições básicas da sociedade estão falhando no todo, ao mesmo tempo, e sendo enfraquecidas, e as famílias estão cansadas, e a igreja está cada dia mais sendo abandonada, todas as igrejas, e a coisa está virando assim, algo extremamente de risco e preocupante. Porque se você tira a base de uma construção, ela desmorona. Ela fica sem alicerce, ela fica sem nada. O que ocorre é o seguinte: você teve o seu filho, é pobrezinho. Eu fui e sou pobre. Eu me viro muito graças à escola, à educação que eu tive, à formação que eu tive. Eu me viro bastante. Mas acima de tudo, a formação que eu tive em casa com a minha família, com meus pais, que não me acompanham mais há muitos anos. Então, o que ocorre é que teve o filho, pai e mãe, é pobrezinho, pai vai trabalhar, deixa a criança em casa com a mãe, larga de buscar creche, larga de buscar escola, deixe, mãe, existem muitas atividades que você pode desenvolver dentro de casa. Vai ter dias bons e vai ter dias ruins. Você com luta, vai ser um ano, o primeiro ano vai ser um ano de muita luta e até desespero. Você vai, ah, mas porque eu devia ter saído para trabalhar, porque assim não dá. Então, tem que haver aí um ajuste entre os dois para que isso possa ocorrer, porque tá cara a vida, demais da conta, não tira a sua razão. Tá difícil a vida tá difícil, tá difícil, tá difícil, tá difícil. Mas pai e mãe, vocês vão trabalhar 12 horas por dia, cada um sai para trabalhar. Deixa seu filho na mão do Estado, né, na escola. O seu filho vai passar ali 8 horas do dia dele. Vai voltar para casa, vai tomar banho, vai comer, fazer as tarefas e dormir. Você vai ficar com seu filho no máximo de 2 a 3 horas. Ele tem que dormir que amanhã tem escola. Quando você fizer a computação do tempo que o Estado está com teu filho e que você está com teu filho, você vai ver a sua desvantagem. Filho é investimento. De que maneira que filho é investimento? Se você investe nele como pessoa, não como coisa material. Então, se você vai investir no seu filho, você está entendendo? Você tem que tê-lo junto a si, o dia todo em casa. E dá trabalho. É um saco, dá um trabalho danado. Mas você tem que tê-lo com você. Porque tudo que você fizer, acumular, juntar de material, poupança, imóveis, o carrinho na porta, aquela economia suada, você vai perder mais tarde. Quando seu filho for para as ruas, para as drogas, para as más companhias, ou conviver com qualquer um que não seja vocês. Ouvir qualquer um que não seja vocês, porque ele perdeu o costume. Ele perdeu o costume.
A presença de vocês é dispensável, porque ele permaneceu a infância dele e a juventude longe de vocês, a maior parte do tempo. Se você, se a mãe ensinar que isso tem que ser assim, o filho vai contestar. Isso não tem que ser assim, porque a minha professora na minha escola me ensinou que é assim, assim, assim. Eu não estou falando nem da tarefa. Estou falando de algum comportamento dele, na forma dele realizar alguma ação, que normalmente é acompanhado em fazê-lo na escola. E aí é hora de você se sentir assim. Ai, mas é que a professora é uma pessoa estudada e eu sou uma analfabeta. Não. Você tem que ver que você é a mãe dele. E você que tem que estar com ele, orientando ele. Você e o pai. O pai está na luta, está trabalhando. Você fica em casa cuidando do seu filho, vá costurar, vá bordar, vai fazer crochê, vai fazer tricô, vai fazer um bolo gostoso que a vizinhança inteira vai querer comprar todo dia. Entendeu? Põe uma plaquinha aí na tua porta. Vai fazer qualquer coisa, mas não deixa o teu filho sob responsabilidade do Estado. Ele vai estar em contato com outras crianças, com outras realidades. Ele vai estar em contato com professores. Cada professor é um ser humano. Tem o seu dia a dia. Esses professores vão deixar os filhos em casa para estar com seus filhos durante 9 horas por dia. Eu não sei por que que o Estado promove essa troca, faz essa transferência. Ao invés de resolver um problema, ele ameniza um problema e ilude todo mundo que aquilo ali vai ser resolvido, criando outros problemas, porque a mãe, que é a professora, que é formada, ela é tão mãe quanto a mãe que é analfabeta, a mãe que não teve estudo e não tem condições, às vezes, nem de orientar o filho nas tarefas escolares. Ou seja, enquanto ser humano, ninguém deixa de ser humano para ir para a escola lecionar. Todo mundo continua ali sendo ser humano. Então, o que que ocorre? Na necessidade geral de todos, não pense você que os professores, com toda a formação, com conhecimento, com matérias em psicologia, em filosofia, em direitos humanos, em to todo aquele aprendizado que eles têm na faculdade, especializações e cursos anexos, não pense vocês que eles também não são envolvidos naquela premissa de eu quero dar o melhor futuro para os meus filhos, para a minha família, juntando bens materiais. Eles estão ali lecionando porque eles querem isso também. Só que eles têm o acesso, eles sabem quais são os prejuízos que isso pode trazer às vidas deles. E às vezes uma mãe simplória, um pai simples, eles não têm essa dimensão, essa amplitude. E não são esclarecidos, porque eles chamam para a reunião na escola para falar sobre o projeto. Não digo que isso ocorreu em Santa Catarina, em outros lugares que eu participei. Eles não dão esclarecimento. Tanto é que eu peguei o microfone da diretora do colégio e falei para eles: vocês tiveram filhos por quê? Porque queriam ou para depositá-los nas mãos do Estado? E falei: tiveram que tirar o microfone da minha mão, porque eu falei, eu descasquei. Porque tem que dar conscientização. Quer fazer, quer errar, erre, mas erre consciente, porque depois quem vai assumir as consequências será você, não é? Então é assim: o Estado tem que pegar os filhos durante o dia todo, o Estado tem que educar mediante recursos próprios, a educação integral. Os seus filhos saem de casa de manhã e só voltam de tardezinha, e é o Estado que tem que dar todo o aparato que uma criança, um jovem tem durante todo dia. É a professora que vai ensinar como escovar os dentes. É a professora que vai socorrer quando a menina menstruar, que tiver que correr com absorvente, às vezes pela primeira vez, como já ocorreu, dos professores terem que falar o que, que era aquilo que estava acontecendo. E tudo aquilo, aquela fase importante na vida deles, quem vai estar ao lado deles é o Estado. Cadê o pai e a mãe? E mais tarde, quando eles descobrirem que estar lá fora, no mundo das ruas, é melhor, porque foi assim que eles passaram grande parte da sua educação, mesmo que os professores se esforçassem ensinando o que é certo e errado. Nem os adultos, às vezes, fazem bom uso do livre-arbítrio, não é? Aí, quem vai tirar todas as economias, vender o carro, a casa, tudo o que tem,
para poder pagar o advogado, o hospital, a defesa, para visitar os filhos no cárcere ou para tratar da dependência química dos filhos, vai ser o Estado? Não, vai ser o pai e a mãe. O Estado vai internar se for necessário, o Estado vai colocar na penitenciária se for por motivo de crime, vai abrigar os seus filhos. Mas numa dimensão que você pensou que não fosse acontecer, porque afinal de contas, porque como que eu vou imaginar que isso vai acontecer? Meu filho ficava o dia inteiro na escola? Como que eu posso dizer que isso fosse acontecer com meu filho? Não é? Mas é um risco que você tem que correr. Se você tomar a decisão de deixar seu filho o dia inteiro na escola, é um risco que você tem que correr. Creches, trabalhei. Deixaria meu filho numa creche? Não. Cheguei a fazer isso uma vez a pedido do meu pai. Eu vou te falar uma coisa, eu demorei a fechar o portão da creche e eu ouvi do lado de fora do portão os gritos do meu filho, uma criança pequenininha, magrinha, a coisinha mais bonitinha. Eu ouvi os gritos dele lá de dentro da creche. Eu tirei ele da creche e com acompanhamento de psicóloga da universidade de psicologia. E ela me mandou assinar os motivos da retirada da criança. Eu não fiz isso. Por motivos bem graves e de forma que eu não vou nem comentar, mas não ficou na creche. O que vocês têm que entender é que a gente passa esse tipo de testemunho, de experiência da vida, não é para comprometer essa ou aquela parte, é uma forma de alertar. Nas creches batem nas crianças, nas creches judiam sim das crianças, e a violência é grande, e há também as boas monitoras que são os amores. Mas nenhuma delas, nenhum desses professores vai fazer pelo seu filho o que você tem que fazer. Isso é intransferível. É uma questão de tempo para você começar a ter responsabilização pela sociedade, pelo poder judiciário, de uma decisão que você tomou lá atrás. Só que ninguém vai chegar em você e dar um esclarecimento. Porque senão você vai ser sentenciada com um atestado de culpa e ninguém esclarecido do mundo jurídico vai fazer isso. Mas você mesma vai começar a ver que você fracassou de alguma forma. E se você tivesse ficado com a sua criança em casa, um período na escola, outro período em casa com você, com seu esposo e tudo mais, talvez você não estivesse passando aquilo, não é? Então é muito necessário tudo isso, porque o Estado tem a sua responsabilidade. Mas o que está acontecendo no Brasil e no mundo é que cidadão está se acomodando nos projetos, nos programas de ajuda assistencial, estão depositando, como se fossem coisas depositáveis, os filhos, desde nascidos, nas mãos do Estado. Tem mãe que coloca em 15 dias a criança na creche. Ah, porque eu tenho que trabalhar, é porque eu tenho que trabalhar. Concordo plenamente que você tenha que trabalhar, mas você pode exercer funções dentro da sua casa. E é impossível a gente não ter igrejas, não ter pessoas que possam de alguma forma ajudar. Não é? Tem igrejas que só ajudam se a pessoa for membro, mas tem igrejas verdadeiramente cristãs que ajudam indistintamente as pessoas. A gente tem que ver essa questão, não é? É difícil, não queria estar na pele de ninguém nessa posição agora. Eu seria capaz de, se eu tivesse passando fome e necessidade, eu não faria isso? Olha, gente, eu vou dizer para vocês, eu ia usar recursos que fosse, eu ia pensar em tudo nessa vida para que a criança estivesse do meu lado. Viu? E eu já trabalhei duro, em serviço duro, com o carrinho do meu filho, com ele dentro do meu lado. Fui criticada extremamente, porque para onde você vai, você leva esse menino? Para onde você vai? Fui criticada por gente de poder. Falei, mas é a verdade, eu não deixo ele com ninguém. Eu não confio em ninguém para cuidar dele. E meu pai e minha mãe não se propunham a isso, não. Não me ajudavam, não. Meu pai raramente aparecia na minha casa e não era para levar dinheiro nem alimento, não. E ainda me criticava. Então, a questão é séria.
eu arranjaria o um meio, sabe? Buscaria assistencialmente o serviço de assistência social. Deixaria claro, como eu já precisei, deixei claro, enquanto eu estiver nessa situação desempregada, realmente eu não gosto de programa do governo. Eu acho que isso acomoda o cidadão de certa forma. E buscaria meios e recursos. Gente, tem muita gente que aceita a pessoa trabalhar na casa com a criança junto. Não é todo mundo que é desumano, não. Certo. Falar com o padre da igreja: padre, minha situação é essa, o senhor me ajuda a conseguir uma colocação empregatícia? Tem igrejas que precisam de pessoas para fazer serviços na igreja mesmo. Tem gente que está precisando, às vezes é questão de você bater na porta da pessoa e perguntar. Coloca uma plaquinha na porta, lavo roupa, passo roupa, sei lá, faço bolo, né? Existem concorrências. Muitas, porque tem muitas mães que pensam assim como eu, graças a Deus. Mas existe a fé em Deus que está acima de tudo e de todos, e que vocês podem recorrer, pedir a Ele, se apegar com Ele para ter força, porque são fases difíceis. Tem dia que a gente não tem o que comer dentro de casa, verdadeiramente. Esses dias uma moça encheu o meu canal no Facebook, a mesma foto, a mesma mensagem. Ela dava o PIS, o esse sistema de bancário agora, o Pix dela, e deu numeração, o CPF dela. Eu acho que ela está correndo um risco terrível, e pediu ajuda para que as pessoas depositassem. Eu peguei, fiz um print daquilo, não é? E mandei para a Polícia Militar do Estado de São Paulo, porque é uma cidade de São Paulo. E a Polícia Militar faz esse trabalho humanitário. E faz esse trabalho humanitário muito bem. Certo? E isso também para alertar a polícia de que essa mulher, ela está correndo um risco. O desespero é grande, a gente corre risco mesmo, viu, gente? Eu já tive uns desesperos assim na minha vida. Então, depois eu mandei para quê? Eu localizei as igrejas do município dela e enviei para todas as igrejas, para a prefeitura, que a prefeitura tem assistência social, para ir visitá-la, porque não adianta você depositar R$ 30 no Pix dessa mulher. Ela tem uma escadinha de filhos, inclusive bebês de colo. Você acha que R$ 30 vai resolver o problema dela? Não vai resolver. Ela tem que ter um acompanhamento. E já tinha comentário na publicação dela, dizendo: ah, eu fiz o depósito no Pix dela, mas ela não me retornou. Então, já tinha gente duvidando que ela realmente estava passando necessidade. Então, a maneira correta é essa: que a Polícia Militar vai até lá, entendeu? Vai abordar, vai ver qual é a situação real e prestar ajuda humanitária suficiente e de maneira segura para ela e para as crianças. Porque já não tem nada, ainda publica CPF, número de Pix, e sabe lá uma pessoa de má fé rastreia isso aí,